Então, bom dia. Hoje é dia 4 de setembro. Aula é GFA 107, Embriologia Geral, a turma 23B. Nós de manhã tivemos uma aula sobre as estruturas dos cromossomos e sobre aspectos gerais das divisões celulares. Lembrando o pessoal da quarta chamada, que as aulas são integralmente nessa sala, tá? Então, se vocês não nos encontraram às 7, é porque a gente estava tendo aula nessa sala. Essas aulas são gravadas, portanto, a aula que vocês perderam às 7, vocês podem assistir depois. Bem, então, eu estava contando para vocês sobre todos aqueles temas ali, né? Então, esses temas são importantes para vocês entenderem as coisas que eu estou falando aqui. Mostrei para vocês mais cedo essa caixa aqui, ó. Aqui nós temos um cariótipo humano, não é? Temos aqui um cariótipo humano e brincamos um pouco com esse cariótipo e eu usei esse modelinho aqui para falar sobre a estrutura dos cromossomos, não foi isso? Bem, isso aí já foi. Agora, o que eu vou falar para vocês é sobre o processo de divisão celular, propriamente dito. Nós vamos olhar aquele monte de caixas que estão ali, para a gente dar uma compreendida no que rola na divisão celular. Vocês devem estar pensando, bem, divisão celular eu entendo. Já vi isso várias vezes no colégio, então para mim está tranquilo. Só que tem o nosso ponto de vista aqui é outro. Eu quero conversar com vocês sobre a variabilidade genética em termos de divisão celular. O que que ocorre na divisão celular para gerar variabilidade genética? Antes de falar sobre isso propriamente, eu quero dizer para vocês que variabilidade genética é essencial na embriologia. Se a gente não tivesse um investimento caro em variabilidade genética, a gente teria reprodução assexuada, que é muito mais fácil, não é? Então, reprodução assexuada não dá variabilidade genética, mas reproduz do mesmo jeito. Qual que é a vantagem, então, dessa tal de variabilidade genética? É que variabilidade genética torna uns diferentes dos outros. E qual que é a vantagem de você ser diferente? Vamos pegar uma coisa qualquer. Pegar aqui, por exemplo, o processo de... uma característica humana, a altura, por exemplo. Então, se você olhar na população brasileira, a maioria das pessoas tem uma altura média. Ou seja, está em torno de, sei lá, 1,68m para os homens, menos que isso para as mulheres, mas essa é a altura média. Mas dentro da população, a gente tem homens e mulheres que são menores, que estariam aqui, ó, nessa parte aqui da curva. E homens e mulheres que são maiores, que estariam nessa parte dessa curva. Do mesmo jeito, a gente pode extrapolar para uma outra condição. Por exemplo, resistência à AIDS. A maioria da população está aqui, ó. É afetado pela doença de um certo modo. Mas tem gente que é muito afetada, é pouco resistente à AIDS e que morre com muito mais facilidade. E por outro lado, você tem um grupo de pessoas que são resistentes totalmente à AIDS, que não pegam a doença. Na população humana existe isso. Então, para a imensa maioria das coisas, a gente tem essa distribuição nessa forma de sino que a gente fala. E isso equivale a uma população saudável. Vamos considerar um exemplo hipotético, vamos dizer que a AIDS matou todo mundo que pegava. Todo mundo que pegou a AIDS morreu. Resultado, e que a AIDS teve uma capacidade de dispersão muito maior que a gente observou. Então você perderia uma grande proporção da população humana, mas existe uma proporção, uma pequena contingente da população humana, que
que é resistente. Esses não morreriam. E aí a população poderia continuar com esses indivíduos. Então, variabilidade genética é a chave do sucesso para uma população. Ela é uma coisa importante. E a variabilidade genética, a gente vai ver hoje, vamos estudar hoje as razões dessa variabilidade genética. Inicialmente, eu quero contar para vocês sobre os eventos observados na divisão celular. A meiose, conforme eu disse antes, ela tem duas etapas. A meiose 1, que é reducional, porque diminui a quantidade de cromossomos à metade. Então, cada célula nossa tem dois conjuntos de cromossomos. Um que vieram do meu pai, 23, e 23 que vieram da minha mãe. Então, a célula tem dois conjuntos. Cada conjunto a gente chama de ploidia. Cada célula tem duas ploidias. São células diploides, com dois conjuntos. Tá? Quando você vai ter a meiose 1, a primeira parte da divisão celular, você vai escolher um representante de cada um desses pares de cromossomos. Ao acaso. É a separação casual de homólogos. Tá? E aí, o que acontece? Você vai colocar esses homólogos, esse conjunto com um representante de cada par, portanto 23 em uma célula, e obviamente os outros 23 vão para outra célula. Então você começou com 46 e gerou duas células com 23. Então você reduziu o número de cromossomos. Por isso a primeira divisão é chamada divisão reducional. Na segunda divisão entram duas células haploides, cada uma com 23 cromossomos. Haploide, uma ploidia, um conjunto de 23. Essas células entram e na segunda divisão você vai ter a separação das cromátides. Você separa as cromátides e vai gerar cromossomos com uma cromátide só, mas ainda assim, cromossomos. Portanto, a palavra cromossomo se aplica a uma célula, a uma molécula com duas cromátides, como essa, ou uma molécula com uma cromátide só. Então, na primeira divisão, você vai separar esse do par dele. Ou seja, você faz assim, ó. Separa para um lado esse carinha, para o outro lado esse carinha. Tá bom? Esses aqui são o par número 1, os maiores cromossomos que nós temos. Aí, essa separação é casual. Na segunda divisão, a separação é aqui, ó. Separou. Então você começa com 23 cromossomos duplicados. E ao final você vai ter duas células, cada uma com 23 cromossomos também, só que agora com uma cromátide em cada um. Por isso, já que você manteve o número de cromossomos, a segunda divisão é chamada equacional. Tá? E é isso que nós vamos ver aqui, junto com a história da variabilidade genética. Eu vou começar com esse conjunto de caixas aqui. Isso é na meiose só? É só na meiose. A mitose, Arthur, é uma divisão única, em que você vai ter uma formação de duas células iguais. Então, o que você faz na meiose? Na mitose? Você duplica os cromossomos, separa uma cromática para um lado, outra para o outro. Exatamente iguais. Uhum. Você gera uma célula igual a outra. Ela é equacional também. Ela é só equacional na mitose. Na meiose, você tem uma reducional, depois uma equacional. Uhum. Aí, e na primeira parte dela, você tem um crossing over, uma recombinação gênica. Então você vai gerar no final, na meiose, quatro células, cada uma com o conteúdo haploide, ou seja, com 23 cromossomos só, metade do conteúdo de uma célula normal. Lembra, na mitose, não é equacional. Então, você começa com 46 e termina com duas com 46. Para isso, para dar certo, você duplica. E aí divide. E aí, você começa com uma célula com 46 sem dividir. Ela divide, faz duas cromátides. Separa uma para um lado, outra para o outro. Aí você vai gerar no final duas células iguais na mitose.
Na meiose, você duplica, separa um par do outro, aí fica haploide, depois separa as cromátides, aí fica quatro células diferentes entre si. Tá, isso que a gente vai ver aqui agora. Bem, então nós começamos com a entéfase, é a preparação para a divisão celular. Na entéfase você tem as duas fases de crescimento, G1 e o G2, e no intervalo a fase S, que é a duplicação do material genético. Repara, eu tenho aqui ó, um núcleo ainda com a carioteca, e tenho aqui, ó, lembra do centrosomo, o par de centríolos, né, que vai formar as fibras do fuso? Eu tenho um centrosomo aqui, é um célula, está aqui. Tá? Então, essa é a nossa caixinha da entéfase. Aqui está acontecendo duplicação do material genético, mas eu não vejo. Aqui está acontecendo multiplicação do conteúdo citoplasmático, mas eu também não vejo. Pronto. Passamos para a fase seguinte, que é a prófase 1. Repara numa coisa. Eu contei com os meninos da outra aula. Eu tenho 27 caixas. Não tem uma caixa igual a outra. Deu trabalho para fazer. Qual que é a intenção de você ter caixas diferentes? É porque essas caixas são cobradas na prova. Eu bato uma foto de uma caixa dessa, por exemplo, da entéfase, e te pergunto, qual que é a afirmativa correta sobre os eventos que acontecem nessa fase? Aí você tem que saber que fase que é, identificar na sua cabeça e lembrar dos eventos que acontecem. Então é uma prova teórico-prática. Do mesmo jeito eu posso simplesmente botar muitas caixas lá, fotos de muitas caixas e te perguntar, identifique as fases e você vai ter que identificar, tá bom? Então precisa vir na monitoria para estar olhando essas caixas e desenhando essas caixas, conforme eu já expliquei na última aula, a necessidade do esboço, do desenho dos esboços, tá? A fase seguinte é a prófase 1. Para representá-la, eu pedi para colocar os cromossomos homólogos, ou seja, aqueles cromossomos com o mesmo número, tendo os genes nos mesmos locos, um do lado do outro. Ocorre pareamento de homólogos. Também ocorre a duplicação do centrosomo, tá vendo? Para depois ele formar as fibras do fuso, que vão correr assim, ó. Então, eu tenho dois pares de homólogos. Olha aqui, ó. Dois pares. Eu tenho um par amarelo com laranja e um par azul com verde, tá? Esses são os dois pares que eu tenho de homólogos. Tá? Bem, eu vou só aproveitar que o colega de vocês chegou e vou avisar que hoje é o último dia, mais uma vez, que eu permito que as pessoas cheguem com atraso. O nosso horário aqui para essa aula é às 10h15. Se você chegar às 10h20, o motivo que for, por favor, não entre. Tá? Porque esse é o nosso combinado, inclusive está lá no plano de curso. Então, a gente tem um horário para chegar. Não chegue atrasado que você perde a aula e tumultua a aula que está ocorrendo. Estamos combinados? Todo mundo está sabendo, né? Bem, a fase que vem em seguida, depois da prófase, olha aqui, ó. E também, quando você chega atrasado, você perde um monte de conteúdo. Você está presente ali, mas às vezes você não consegue acompanhar porque você perdeu o que o professor falou no começo, né? Tá vendo? Olha, eu já estou indo para a metáfase, né? Já aconteceram várias coisas que eu estou aqui há 20 minutos falando. Então, olha aqui, ó. Prometáfase é aquela fase entre a prófase e a metáfase. Os cromossomos já estão ligados às fibras do fuso, mas elas são de tamanhos diferentes. Olha aqui, ó, uma grande, uma pequena, e os cromossomos não estão pareados no meio da célula, no que a gente chama placa equatorial. Então, segredo para a prova, para você não errar. Meiose 1, primeira divisão da meiose. Quatro cores, uma, duas, três, quatro. Quatro cores. Tem fibras do fuso? Tem. Elas são de tamanhos diferentes? São. Então é prometáfase. Prometáfase 1, nesse caso. Por que a diferenciação do tamanho? Porque na prometáfase tem uma ligação dos cromossomos via cinetócoros na fibra do fuso, mas eles ainda não chegaram no meio, que vai acontecer só na metáfase, que é o próximo modelinho que a gente vai ver. Ok? Olha uma coisa que aconteceu aqui, ó. Já tem, pelas cores diferentes, já tem evidência que ocorreu o crossover ou recombinação, não é isso? Ó, essa parte foi trocada com essa,
e essa cromátide trocou essa parte com essa. Tá? Repara, no começo, antes disso, essa cromátide era igual a essa e essa era igual a essa. Agora, essa ficou diferente dessa, que ficou diferente dessa, que ficou diferente dessa. Tá certo? Tudo bem? Uhum. Então, pró-metáfase. A fase que vem em seguida é a chamada metáfase. Igualzinha a outra, com um detalhe. Os cromossomos estão no meio, na placa equatorial. Assim, na hora que você olhar, tem quatro cores? Sim, é meiozinho. As fibras do fuso estão do mesmo tamanho? Estão. Então é metáfase 1. Tá bom? Ok? Passamos para a próxima. Na próxima, preguiçoso trabalha dobrado, né? Eu fui colocando de qualquer jeito as caixas na última aula de segunda. Aí hoje na primeira aula deu um trampo para separar essas caixas aqui. Eu já podia ter guardado separado, né? Já arrumei na segunda, era guardar separado. Bem, anáfase 1. Tem quatro cores? Tem. Então é 1. Olha a disposição dos cromossomos. Eles estão dobradinhos, ó. Se olhando de lado, dá para você ver que eles estão dobradinhos. Então eles estavam assim, ó, na forma de gravatinha borboleta. Na hora que você puxou, eles fizeram assim. Então, uma cromátide está em cima da outra. Você vai falar, poxa, eu posso confundir, achando que estão separando cromátides. Não, isso é impossível. Porque se fosse separar cromátides, seria verde embaixo e verde em cima. Né? Aqui eu tenho verde embaixo e azul em cima. Então, o que eu estou separando? Cromossomos diferentes, homólogos. Quatro cores, separando, olha, fibras do fuso do mesmo tamanho, mas mais curtinhas, porque eles estão sendo puxados do meio para o polo. Então, anáfase 1. Bem, eu vou voltar na metáfase. Olha aqui. Está vendo essas duas aqui? Amarelo com verde? Vão formar uma célula embaixo. Essas duas aqui, laranja com azul, vão ir para outra célula em cima. Eu poderia fazer diferente? Poderia. Eu poderia ter verde com laranja e, obviamente, amarelo com azul. Qual que é a chance de ter um e de ter outro? Meio a meio. É um processo totalmente casual. Tá? Aí, ao final, como eu fiz assim, ó, lá na telófase, o que que eu vou ter? Duas células. Aqui já estão separadas porque a telófase barra citocinese, tá bom? Tá aqui. Olha lá. O azul ficou com o laranja e o amarelo com o verde. Eu comecei com uma célula com dois conjuntos, não é? Olha aqui, ó. Dois conjuntos, duas ploidias. Ela é diploide. Ou seja, ela é 2N. 2N igual a 4. E eu gerei duas células diferentes, cada uma com um representante do conjunto das duplas de cromossomos. Então eu tenho um conjunto aqui e outro aqui. Tá? Então, células haploides, N igual a, nesse caso, 2. Lá era 2N igual a 4, agora N igual a 2. 2 com 2, 4. Igual eu tinha no começo. Concorda comigo? Tá? Agora, já vou te atender, Arthur. Pensa bem numa coisa. Lembra de uma coisa que vocês aprenderam lá na matemática? Quando vocês estavam aprendendo lá no colégio? Uma coisa que o professor começava assim. Ele te dava um conjunto com os elementos e falava com você assim. Fulano, quantos conjuntos diferentes você consegue fazer com esses elementos? É a tal da análise combinatória. Depois, quando os conjuntos têm muitos elementos, aí o professor entra com regras para você saber fazer uma continha, para saber quantas combinações são possíveis. Tá bom? Então, o que acontece? Como é que você faz nesse caso? A regra é simples. Você tem elementos aos pares. Quantos pares você tem? 23. 2 elevado a 23
dá 8,4 milhões de combinações diferentes. Ou seja, só colocando os cromossomos, conjuntos de cromossomos paternos ou maternos, né, em, de forma diferente, eu consigo fazer 8 milhões e meio de combinações. Em outras palavras, se eu for aplicar isso a um espermatozoide, só separando os conjuntos, só separando os cromossomos homólogos, eu consigo criar 8 milhões e meio de espermatozoides diferentes. Tá? Além disso, nós temos uma outra razão de variabilidade, que eu já contei para vocês, que é aquela troca casual de partes dos cromossomos. Essa troca casual a gente chama de crossing over. Tudo bem, quantos crossing overs acontecem por célula na hora que ela está em meiose? Em média, 100 crossing overs. 100. Você vai falar assim, então um cara consegue gerar 8 milhões e meio vezes 100. Não. Muito mais do que isso. O que, que eu contei? Que o crossing over é o acaso. Você tem 25 mil genes. Então você vai trocar, fazer 100 trocas nesses 25 mil genes ao acaso. Às vezes você troca 6 por meia dúzia. Ou seja, troca genes em homozigose, iguais. Às vezes você troca um gene por outro, genes que estão em heterozigose. Tudo bem? Então não dá para fazer essa conta simples assim, não. Não dá para você chegar e fazer essa conta e dizer que isso vai gerar variabilidade genética nessa proporção. Tá? Ok? Tudo bem? Eu vou dar uma parada aqui na história da variabilidade genética e vou falar da segunda divisão, porque ali tem uma outra razão de variabilidade genética. Aí depois eu volto e a gente fecha o raciocínio da variabilidade. Tá combinado? Todo mundo me acompanhando? Todo mundo junto comigo? Então agora eu vou pegar as caixinhas da segunda divisão. Tá? Importante lembrar que entre a primeira e a segunda divisão, nós temos uma nova fase de preparação, em que os cromossomos vão desenovelar, a carioteca vai surgir e vai ter uma duplicação dos centrossomos aqui, do par de centríolos. Ainda não duplicou nessa. Repararam uma coisa? Essas duas caixas são diferentes da caixa da intérfase. Então eu posso colocar essa foto do lado da foto da intérfase e pedir para vocês identificarem o que é o que. Tá? Então cuidado, tem que olhar direitinho, vir na monitoria para dar uma namorada nas caixas. Agora, nessa parte aqui, na intercinese, ou seja, o intervalo entre a primeira e a segunda divisão, não acontece duplicação dos cromossomos. Ou seja, não tem fase S. Aqui é só uma preparação para a segunda divisão. Pode ter algum crescimento, pode. Alguma coisa pode ser produzida, pode. Mas assim, praticamente nada é feito porque já começou a divisão. Então, você não tem todos os cromossomos. Então, não dá mais para fazer. Então, a célula vai só esperar o ambiente dela estar adequado para ela fazer a segunda divisão. Se não tiver adequado, o que que essa célula faz? Apoptose. Apoptose, ela se mata. A célula não vai se dividir se ela for prejudicar o organismo. As células nesse sentido, as células humanas, as células em geral, são altruístas. O que que é uma pessoa altruísta? É uma pessoa que faz o bem aos outros, muitas vezes se sacrificando, não é? As células fazem a mesma coisa. Elas são altruístas no sentido de que ela prefere entrar em apoptose, se matar, do que prejudicar a comunidade. Quando ela esquece isso e passa a se multiplicar, pensar só em si mesma,
é o que a gente tem e conhece como câncer. Então, no câncer, a célula perde essa capacidade de pensar no coletivo. E aí ela se multiplica e acaba matando as células vizinhas. Tudo bem? Tranquilo? Tá? Ah, Arthur, eu esqueci de te atender aquela hora. Pode falar? Já foi? Tranquilo? Tá. Bem, então a segunda divisão vai ter a separação das cromátides irmãs. Guardem isso. É a divisão equacional. Então, eu vou começar aqui com vocês agora, mostrando a prófase 1. Ó. O que aconteceu? Lembra da intercinese? Agora olha na prófase 1. A carioteca ainda está presente, tá vendo? Mas daqui a pouco ela vai se desfazer, vocês vão ver nas outras caixas. Os cromossomos já estão enovelados de novo. Eu não tenho pares de homólogos, porque eu separei os pares. Tá? Então, ó. E aqui estão os centrossomos, que ainda nesse caso não se duplicaram. Eu tenho quatro caixas para a prófase 2, tá? Então presta atenção. Vou mostrar para vocês as outras duas caixas. Olha o que aconteceu nas outras duas caixas. Pronto. A carioteca se desfez e os centrossomos, olha aqui, ó, roxinho, se duplicaram. Um foi para um polo, outro foi para o outro. Tá vendo? Tá? Então, esse caso é o único caso em que eu tenho quatro caixas para uma fase. Eu pedi para fazerem as quatro caixas, porque eu achei que aquelas primeiras caixas não estavam bem representativas. Tá? Então, eu pedi para os meus alunos fazerem quatro caixinhas e não deixar só em duas. Combinado? Todo mundo acompanhando? Fala. Repetir o quê? Do bom dia para trás? Para frente? Ah. Um dos eventos da prófase 1 e da prófase 2, das prófases, é o desaparecimento da membrana que envolve o núcleo. Então, os cromossomos ficam mais enovelados para facilitar a divisão e a membrana nuclear carioteca se desfaz. Então, se você olhar no começo aqui, ó, olha o que, que você tem. Olha aqui. Ó. A carioteca está presente. Mas numa fase seguinte, ela sumiu. Olha os pedacinhos dela aqui, tá vendo? Você tem um centrossomo só. Aqui você já tem dois, ó. Que vão formar as fibras para prender esses cromossomos. Tá bom? Ok? Tranquilo, gente? Podemos seguir? Vou guardando ali, tá? Eu estou aqui dando aula e pensando na dor de cabeça que aquelas caixas vão me dar daqui a pouco. E a alegria que vão me dar depois que eu tiver os modelos dentro delas. Coisa que me dá tristeza é quando um modelinho desse quebra. Ah, meu Deus, cai, quebra, lasca, né? Parece que está machucando em mim. Pronto. Agora vamos lá, hein? A próxima é o quê? Depois da prófase 2? Prometáfase 2. Segue o raciocínio. É a segunda divisão? Quantas cores eu tenho? Duas. Então, segunda divisão. Tá? Por caixa, duas cores. Fibras do fuso? Tem. Estão de tamanhos diferentes? Estão. Então, prometáfase 2. Os cromossomos estão ligados às fibras do fuso, mas ainda não estão no meio, na placa equatorial. Tá? Pronto. Aí depois eles alcançam a placa equatorial. Na metáfase 2. Olha aqui. O que, que vai acontecer? Essa parte aqui, ó, essa cromátide, vai descer com essa cromátide aqui. Essa cromátide com essa daqui vão subir do mesmo jeito. O verde com a pontinha azul desce, o verde com o anel azul sobe. Junto com o verde com a pontinha azul vai ficar o amarelo com o anel laranja. Junto com o verde com o anel azul vai ficar o amarelo com a pontinha laranja. Poderia ser diferente? Poderia. Ou seja, ao invés de descer esse, desceria esse,
e ao invés desse descer, ele sobe, invertendo a posição. A chance disso ocorrer, 50% para cada um. Ou seja, é um processo totalmente casual. E também um processo que obviamente vai gerar variabilidade genética. Variabilidade genética. Tá? Então agora eu já tenho os três processos que geram variabilidade genética. São eles: crossing over, que é aquela troca de pedaços dos cromossomos homólogos, das cromátides, né, dos cromossomos homólogos, separação de homólogos na meiose 1 e separação de cromátides irmãs na meiose 2. Se você considerar que esse aqui gerou, que esse aqui é o número da separação de homólogos, né? A separação de cromátides tem um número equivalente. Gera então 8,4 milhões de combinações possíveis. Vezes 100, mais aquele 100, que é o 100 dentro dos 25 mil genes que nós temos. Gente, estou enfatizando isso para dizer para vocês que a variabilidade genética que a gente cria com esses processos é imensa. Vou sentar porque chega essa hora, nem eu me aguento mais. Professor, é homólogos na meiose 1 e cromátides? Cromátides na meiose 2. Só para vocês terem uma ideia. Quantos espermatozoides um rapaz produz numa ejaculação? 250 milhões em média. 250 milhões de espermatozoides diferentes. Ô GR, mas eu poderia ter um igual ao outro? Poderia, mas é um caso, é uma probabilidade pequena. Concorda comigo? Bem, na vida de uma pessoa, de um menino, se você for olhar, por causa de toda essa variabilidade, ele não vai produzir nenhum espermatozoide igual ao outro. Opa! Mas esses espermatozoides podem ser iguais em algum momento? Pode, mas é uma exceção, porque a probabilidade é muito pequena, não é assim? Vamos extrapolar. Se você pegar uma pessoa, ela vem o quê? De um processo masculino que tem variabilidade enorme, de um processo feminino que tem variabilidade enorme, cria um indivíduo. Se você pegar os indivíduos que nasceram na Terra até hoje, a espécie humana desde que ela surgiu, a gente tem 3 trilhões de pessoas. Muita gente. Tá? Você não tem dois indivíduos iguais. Não tem dois. Tá? Então, se você pegar o Rafael, por exemplo, Rafael é um indivíduo único, que jamais existiu e que jamais existirá. Você vai falar, ah, e os filhos do Rafael? Os filhos do Rafael vão ser parecidos com o Rafael, mas não vão ser iguais. Concorda comigo? Então o Rafael, e você, e você, e você, e você, tem características únicas, que são só suas, que não foram, que estão sendo testadas uma única vez em você. Suas qualidades e seus defeitos, muitos, são só seus. Bacana, né? Mostra que nós somos únicos, que nós temos um valor intrínseco que a gente não encontra em lugar nenhum. Nós somos uma coisa muito preciosa, porque nós somos únicos. E a pessoa tem que saber disso. Tem que saber que muitas das vezes a gente se acha pior que os outros, a gente se menospreza, a gente fica deprimido, a gente faz até besteira por causa disso. E a gente tem que pensar que a gente tem as nossas características, que são nossas e maravilhosas, e que as pessoas não têm igual. Né? Agora, eu vou falar uma coisa que eu não estou me contradizendo, tá? Presta atenção. Se eu pegar cada um de vocês, e aqui a gente vê que todo mundo é diferente, eu vou dizer para vocês que vocês são 97% iguais. E essa diferença só está em 3% de vocês.
Agora, eu vou falar uma coisa assim, vou usar de novo o Rafael como exemplo. Eu encontrei o Rafael nas férias. Rafael falou assim, ô Jerry, estou na dúvida se eu faço a matéria ou não. Aí eu vou falar assim, Rafael, eu criei um algoritmo, que eu consigo avaliar cada aluno, a probabilidade dele ser aprovado ou não. Eu olhando a sua probabilidade, Rafael, você tem 97% de chance de ser aprovado nesse período. Se eu falasse isso com o Rafael ou qualquer um de vocês, vocês iam falar, opa, então eu vou fazer, porque 97% é praticamente certeza, não é verdade? Né? Então, se você é 97% igual às outras pessoas, isso nos leva a um outro raciocínio bem bacana. O cruzeirense é igual ao atleticano. O preto é igual ao branco. O homossexual é igual ao heterossexual. O hindu é igual ao budista. O católico é igual ao protestante. O homem é igual à mulher. E assim sucessivamente. Ou seja, aquela história da gente tratar uma outra pessoa com preconceito é uma babaquice, porque não existe isso. A gente vai tratar mal uma pessoa que é igual a gente? Ela é 97% igual a você. Você tem 3% que são aquilo que dá aquela pitada de diferente, que torna você único. E único é só você. Bom, aí você pensa assim, mas é nesse 3% que o atleticano está melhor que o cruzeirense. Você fala, espera aí. Os 3% tornam você único. Único, diferente de qualquer atleticano. Então, na realidade, você não é. Não existe a única coisa em comum deles é gostar do mesmo time. Então, não existe isso. É tudo balela. Nós somos exatamente iguais uns aos outros. Né? E o 3% é que nos tornam realmente diferentes, diferenciados. Mas aí é cada um diferente de cada um. Não é? Então, assim, é para a gente pensar. Quando você vê alguém falando uma besteira dessa aí e maltratando os outros por causa de uma condição que é diferente, né? Pobre sendo massacrado pelo rico, o petista sendo massacrado pelo apoiador do Bolsonaro, o cara que é católico sendo massacrado pelo cara que é crente, pelo cara que é ateu e vice-versa. Tudo isso é uma tremenda de uma besteira, que a gente tem que parar com isso. Né? E como a gente considera todo mundo 97% igual, nós somos todos irmãos, não é? Tudo muito próximo. E o que nos torna diferente nos torna únicos. Isso é super bacana. Agora, pensa bem, você deve estar pensando, poxa, tá, mas esse raciocínio tem um problema. E os gêmeos idênticos? Eles são iguais? Mais ou menos. Se você tem um gêmeo idêntico, ele não está aqui, eu não estou vendo ninguém igual a ninguém, né? Ele não está aqui. Esse gêmeo, então, ele está em outra situação, tendo outras pressões ambientais. E pressão ambiental não é só temperatura diferente, luminosidade diferente, pH, né, umidade, não é só isso, não. Ele está tendo aula de matemática. Tendo que aprender matemática, outra história. Ele tem um namorado, o outro gêmeo tem outro namorado. Coisas diferentes. Se você for olhar os dois gêmeos, eles têm o mesmo material genético. Mas a produção de proteínas, que é o resultado da leitura desse material genético, é diferente. Se você for olhar as impressões digitais, que dependem do ambiente no interior do útero, são diferentes. Então, se o cara cometeu um assassinato e ele tem um gêmeo idêntico, o DNA é o mesmo. Então, se você pegar uma amostra de sangue e rodar uma amostra para DNA, é o mesmo. Mas se você rolar uma amostra de perfil proteico, é diferente. Se esse cara tiver deixado uma digital, é só dele. O gêmeo idêntico não é igual. Então, continua valendo o mesmo raciocínio. As pessoas são diferentes e ponto final. Tá? Eles são mais próximos entre si porque tem o mesmo material genético.
mas a expressão do material genético os torna diferentes. Bacana, né? Bacana esse tipo de coisa. Tudo bem, tranquilo? Então, esse é o espírito da coisa e a gente está acabando de ver as minhas caixinhas de meiose. Então, eu preciso que vocês entendam as razões da variabilidade e a importância desse processo como processo que mantém a saúde da espécie, ok? Seja qualquer espécie que for. Por último, então, para a gente encerrar a nossa brincadeira, olha aqui, ó. Lembra daquela caixa de anáfase 1 que eu falei com vocês? Poderia dar confusão, já que os cromossomos estavam sendo puxados? Olha aqui, ó. Esses aqui também estão sendo puxados. Mas olha, aquele eu tinha azul embaixo e verde em cima. Aqui eu tenho o quê? Azul e azul. Lá eu tinha laranja embaixo, amarelo em cima. Aqui eu tenho laranja e laranja, tá vendo? Então esse é anáfase 2, não dá para confundir com anáfase 1. Resultado do processo. A gente vai para a última etapa, que é a telófase 2. Na telófase 2, você vai ter a formação de 4 células separadas, não é isso? Depois da citocinese. Então, na telófase 2, nós vamos ficar assim, ó. Olha aqui, ó. Uma, duas, três e quatro. Olha aqui, ó. Olha o verde. Um de um lado, outro do outro, tá vendo? O que acontece? Quantos cromossomos eu tenho na caixa de cima? Essa que eu tô mexendo aqui. 2. Quantos eu tenho na caixa de baixo? Também 2. Eu comecei com eles juntos. Cromossomo com 2 cromátides. 2 cromossomos. Agora eu tenho cromossomos com 1 cromátide. Em cada caixa, 2 cromossomos. Então eu mantive o número de cromossomos. Apenas os dividi ao meio. Então eu estou falando de uma divisão equacional. Repara numa coisa agora. Olha as caixas dos amarelos e verdes e dos azuis e laranja. As células são diferentes. Por que que a célula de cima é diferente da célula de baixo? E óbvio, diferente das outras células do lado aqui da minha direita. Porque os cromossomos são diferentes. E se eles são diferentes, eles têm, geram proteínas diferentes. Proteínas diferentes, células diferentes. Células diferentes, indivíduos diferentes. Não é assim? Tá? Tudo bem? Então, ao final do processo, eu vou ter, fechando, a formação de 4 células filhas diferentes. Olha aqui, ó. Pronto. Uma diferente da outra. Isso acontece na parte masculina e na parte feminina, gerando então o que eu queria demonstrar para vocês, que é a tal da variabilidade genética. Concorda comigo que cada célula é diferente da outra? Porque tem cromossomos diferentes, tá? E vão expressar, obviamente, genes diferentes uma da outra. E assim eu mostrei esse processo só com 4 cromossomos. Multiplica isso para 46. Então, variabilidade genética está presente, muito mais visível. Mas eu já consigo demonstrar isso usando apenas 4 cromossomos. Já é suficiente para eu demonstrar o que eu queria mostrar para vocês. Concorda comigo? Tá? Então, essa é a primeira parte da aula, em que eu estou falando da meiose. Eu vou guardar essas últimas caixas, vou tomar uma água que está ali e nós vamos cuidar do nosso quadro que está aqui, tá bom? Ok? Fala. Pode. Você disse que a telófase é a mesma coisa que a citocinese. Não, a citocinese acontece ao final da telófase. Ah, tem autores aí que consideram a telófase evento separado da citocinese. E eles estão certos. Citocinese é um outro processo. Então, tá? Sim, telófase, anáfase está dentro de cariocinese. Cariocinese, perfeito. A citocinese vem depois. Uhum. Tá? Mas para outros autores, não, eles consideram tudo uma coisa só. Considerando então que a citocinese ocorre no final da telófase. Entendeu?
Alguém tem mais alguma dúvida? Eu tenho. Fala, tu. Quando a literatura, eu fui fazer o exercício dessa aula. Sim. E eu tava com um problema que eu não tava podendo ouvir o áudio na hora, né? Entendi. Aí eu fui procurar, você deixou uns scans de uns livros lá no campus. Sim. E toda vez que eu chegava no assunto, tinha alguns detalhezinhos que eu acredito que eu caia na prova que não tava nos livros. Por exemplo, falando da intérfase, não especificava nos processos da intérfase. Só falava, a intérfase é a etapa que tal, tal, tal. Entendi. Tem alguma literatura que você pode... Então, o Arthur está enganado duas vezes, tá? Primeiro, e é importante ele ter levantado isso aqui, que eu preciso deixar claro para vocês como funcionam os questionários. O questionário vai dar esse período, eu ainda não fiz a somatória de pontos, vou ver se eu faço nos próximos dias, mas ele vai dar no mínimo 12 pontos. Como é que você faz o questionário? Você assiste a videoaula e tenta responder aquilo que está lá. Se por acaso o assunto não foi tratado na videoaula, você escreve: professor, a pergunta tal não estava na videoaula. Ponto. Não deixe em branco. Porque em branco, para mim, eu não consigo entender, ver quem é que não achou e quem é que simplesmente não assistiu. Então você coloca assim e eu estou sabendo. Falei isso desde a primeira aula, já explicando o funcionamento do questionário. Então, não tem alguma coisa, você coloca, olha, não achei. Ou se você fica com dúvida, você coloca assim, ó, olha, eu não tenho certeza, mas eu acho que a resposta é tal coisa. Por quê? Porque o objetivo do questionário é você assistir uma aula, essa, antes de eu dar aqui, para você vir com conhecimento prévio, para ficar mais fácil esse conhecimento, aprender isso aqui, que não é tranquilo. Não pode, de jeito nenhum, consultar em outras fontes. Eu até entendo que você possa olhar no livro, né? Mas nós temos um problema de você olhar no livro. Algumas pessoas vão olhar no livro, Arthur, e outras pessoas vão copiar da internet. E copiar da internet é uma coisa que nós não queremos de jeito nenhum. Vocês sabem por quê? Porque na internet, você entrou, por exemplo, eventos da intérfase. Escreve lá, foi um caso que você citou. Você escreve eventos da intérfase e aparece um texto enorme. O que, que o cara faz? Normalmente ele não lê. Ctrl C, Ctrl V na resposta. Ele aprendeu alguma coisa? Não. Então não resolve para mim. Então, assim como ninguém pode copiar de ninguém, não deve. Você deve procurar responder com suas palavras. Aí você deve estar pensando, opa, mas, e se eu errar? Não tem certo ou errado, tem o que você entendeu, tá? Tem o que você entendeu. E aí, na hora que eu explicar aqui aquilo que estava errado na sua resposta, automaticamente você está fazendo, interligando com o que eu falei aqui, e vai estar esclarecido para você, tá certo? Então, funciona desse jeito. Faça o questionário, ele tem datas. Eu já abri questionário até depois da prova 1. Abri até final desse mês, já tem questionário aberto. Eu abri mais 3 e vou abrir os outros com as datas lá. Você pode entrar em qualquer questionário que você quiser, quantas vezes você quiser, até a data de fechamento dele. Você vai entrar, vai responder, vai enviar. Pode, precisa responder no questionário tudo de uma vez? Não. Você pode responder a 1. Depois responde a 2, a 3, e assim você vai fazendo, pronto, para você ter um tempo, para não ficar em cima da hora, tá? Esse foi o primeiro erro do Arthur, brincando, tá, Arthur? O segundo erro é o seguinte: eu, na prova, não cobro coisas que estão no livro que eu não dei. Eu chego aqui e falo que nem um mascate, né? Que nem o homem da cobra, vamos dizer assim, né? Falo um monte. E na hora de cobrar, eu cobro o que eu dou em sala de aula. Se você apresentar uma questão lá, na prova, que eu não dei em sala de aula, foi por falha minha. Tá? Mas se essa questão teve na videoaula, morreu. Ela pode ser cobrada.
Então você assistiu uma videoaula, assistiu aula aqui. A questão estando na videoaula e eu não falando aqui, beleza, você já viu a questão. Tá? Se não estava na videoaula e eu falei aqui, eu vou cobrar. Mas eu não vou lá escarafunchar um livro para retirar uma questão do livro que eu não dei em sala. Isso eu não vou fazer. Não faço. Sabe por quê? Pelo simples fato que eu sou preguiçoso. Eu não vou abrir o livro e ficar procurando. Ai, aqui, ó, esse detalhezinho que está aqui na página tal do livro tal. Não vou fazer. Tá? Então, agora o Arthur deve estar se perguntando. Para que então o livro? Para você ter um outro ponto de vista do mesmo assunto. Uma explicação, por isso que tem capítulo de 2, 3 livros lá em cada tópico. Para você ler a respeito daquilo que está ali. Se o autor do livro fala diferente de mim, o que vale é o que eu falo aqui. Tá? O que vale é o que eu falo aqui. Você pode virar e falar, olha, Jerry, o autor tal falou isso aí diferente. Eu vou te dizer o seguinte, ah, vou pesquisar a respeito e posso mudar o que eu estou apresentando aqui. Mas até que eu mude, é o que vale, é isso. Vou te contar um caso que aconteceu comigo numa prova, quando eu estava começando a gravar os vídeos. Um dia chegou na minha sala uma menina com um monte de papel impresso sobre a constituição da camisinha feminina. Foi uma questão que caiu na prova. Camisinhas são feitas, preservativos, são feitos normalmente de látex. Mas se você chegar na farmácia, você vai ter de vários materiais diferentes. Mais sensíveis, materiais para gente que tem alergia ao látex e tal. Mas normalmente a camisinha é feita de látex. E eu falei isso na aula. Ela, e tinha uma pergunta dessa na prova. E ela errou essa questão. Aí ela imprimiu um monte de papel com propaganda de camisinhas de outros materiais. E chegou na minha sala com papel. Aqui, Jé, você considerou essa questão errada na prova, mas eu estava certa. Aqui, camisinha feminina não é de látex. Aí que eu olhei para ela e falei assim, olha, você encontra camisinhas de todos os tipos, mas normalmente elas são de látex. Aí ela, não são. Eu falei, são. Eu virei para ela, vamos matar a nossa discussão aqui? O que, que eu falei na aula? O que está gravado na aula? É látex? É, então vale látex. Se você me comprovar aqui que a camisinha feminina não é de látex, eu vou te agradecer muito. E no próximo curso eu vou falar isso. Mas na prova o que vale é o que está ali. Concorda? É o que está sendo apresentado. Né? Senão vira uma bagunça. Né? Então exatamente as coisas são feitas assim. Eu vou cobrar o que eu estou te dando aqui. Você pode estudar? Pode. Pode estudar no livro? Pode. Pode estudar em qualquer livro, Arthur, qualquer livro de embriologia. Pode estudar. Eu lá tenho dois que são os mais comuns e os melhores, o Mu e Pessoa e Dudum, são livros para você estudar, tá? Mas, na hora de estudar, se baseie nas aulas, assista a videoaula de novo, assista essa aula que eu estou gravando aqui, para você aprender, tá, o que eu estou dando, já que eu vou cobrar o que está aqui. Tá? Dando tempo, veja o livro, veja as fotos do quadro que eu estou colocando para vocês. Então veja isso para você conseguir estudar e se dar bem lá na prova. Tá combinado? Tá? Simples assim. Vamos simplificar a vida da gente. Não adianta a gente criar muito caso para uma coisa que já é por si própria difícil. Se a gente começar a criar muito caso aqui, fica muito complicado. Por exemplo, você vai ler o livro lá de embriologia, agora tem menos, mas tem capítulos lá, o pessoal da medicina está acostumado a ler, todo dia chega em casa e vai ler 200, 300 páginas todo dia para estudar, o cara lê os capítulos todos. Aí daqui a pouco ele chega para me perguntar, ô Jé, e essa parte de sinalização celular, sinalização para embriologia, você não vai falar não? Eu falo com eles, não. Sabe por que eu não falo? Porque é muita coisa. Eu poderia dar um curso de embriologia só baseado em sinalização celular. Sinalização e fisiologia. É, e aí você sabe o que acontece? A sinalização tem a ver com a embriologia também. Mas a sinalização, como está no livro, ela está totalmente defasada. Então, pelo simples motivo de estar um bando de informação errada ali e confusa, eu digo para os alunos, você vai estudar o livro? Começou a falar de sinalização? Tá? Fator de crescimento e citocinas e tal, pula fora.
Não precisa ler isso. Não precisa ler isso. Pula, pula 5, 10, 15 páginas e vai na hora, para o momento que ele começar a falar de novo de embriologia. Tá? Então, assim, funciona desse jeito. Funcionando assim, vai, a gente vai se dar muito bem. Uma última coisa sobre o questionário. Conselho meu, de amigo, tá? De uma pessoa que quer todo mundo bem. Tem gente que acha que eu e que outros professores acabam perseguindo o aluno. Eu vou contar para vocês uma coisa muito engraçada. E vocês devem notar isso. Eu conheço pouca gente. Eu sei que é meu aluno, mas eu não sei os nomes. Eu sei os nomes de algumas pessoas, igual eu citei hoje do Rafael. Porque o Rafael tem o mesmo nome do meu filho, Rafael. Que deve ter aproximadamente a mesma idade do Rafael. Quantos anos você tem, Rafael? 22. Ele tem 18, meu menino. Tá? Então, o que acontece? Eles têm aproximadamente a mesma idade. O Rafael já é meu cliente aqui há algum tempo, né, Rafael? Então, eu conheço o Rafael. Agora, se o Rafael chegar para mim e perguntar, falar comigo, se ele fez a matéria período passado ou não, eu não sei se você fez período passado ou se você não fez. Você está entendendo? Eu não guardo esse tipo de coisa. Não guardo. Né? Se a gente tem algum atrito ou não, tem, resolve ali, eu brigo com você, você briga comigo e passou amizade séria. Né? Ou, pelo menos, o respeito sério. E aí as coisas passam. Então, na realidade, assim, não existe isso. Eu gostaria e eu quero chegar um momento em que eu consiga dar embriologia e que todo mundo seja aprovado. Aí vocês vão ver um cara com sorriso desse tamanho na UFLA. Por quê? Porque eu vou garantir que todo mundo aprendeu embriologia e foi aprovado. Aprovar sem aprender eu não posso. Aprendendo é aprovado. Eu fico feliz. Olha só, eu não guardo, mas algumas coisas ficam marcadas. Período passado, um menino, que eu vou te contar que eu tenho até problema de saber exatamente o rostinho dele. Eu sempre confundia ele com outro menino. Esse menino chama Adriano. É um bom exemplo para ser citado. Ele é da nutrição. Na primeira prova, ele tirou uns 80 e poucos. Ótima nota. Na segunda prova, ele tirou 100. Aí eu olhei e falei assim, opa, o aluno tirou 100. Adriano. Falei assim, opa. Aí não falei nada, né? Só falei assim, parabéns, Adriano. Escrevi lá no nosso grupo de WhatsApp. Pronto. Ele já sabia. Eu estava parabenizando ele por causa disso. Aí na hora que eu fiz a chamada aqui, ele sentava lá mais no fundo assim, eu olhei para ver quem era. Mas eu vou te contar que eu fico meio na dúvida. Ele fez a segunda prova e tirou 100 de novo. A terceira prova tirou 100 de novo, mesmo já tendo sido aprovado, já estava com um notão na matéria. Então, esse tipo de coisa a gente guarda. Mas assim, eu não sei, nem para o bem, nem para o mal exatamente quem é. Tá? Agora, eu fico feliz se eu tiver mais casos como o da Adriana, que todo mundo tirando 100. E eu sei que vocês todos são capazes de fazer isso. E todo mundo que tira uma nota boa, todo mundo que é aprovado, eu fico amarradão. Período passado, quem fez a recuperação da prova 3 viu eu comemorando com o aluno que tinha sido aprovado. Aluno chorando e eu quase chorando junto com o aluno que tinha sido aprovado. Mas o professor ficou louco. Eu fico feliz porque o cara seguiu à frente. Porque ser reprovado na minha matéria, em qualquer matéria, é ruim para vocês, péssimo, né? É ruim para o curso, porque tem aluno retido e ganha menos dinheiro para o curso funcionar. É ruim para a universidade, porque a verba que chega na UFLA depende da quantidade de alunos retidos. É ruim para a universidade e é ruim para mim, porque as minhas salas ficam mais cheias. Então, é um perde, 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 todo mundo perde. Então, eu gostaria de aprovar todo mundo, mas eu tenho um limite, que é a aprendizagem. Aprendeu? Segue para frente. Não aprendeu, fica aí meu cliente mais alguns períodos. Tá certo? Tudo bem? Então, eu comecei toda essa história para contar que o conselho de amigo que eu dou para vocês, do cara que quer vocês bem, é: não perca ponto do questionário. Que isso vai fazer falta no final. E na hora que faltar, você ficou com 59, mas deixou de fazer 5 questionários. Na hora que você chegar lá, ô professor, um ponto só, me ajuda. Eu vou olhar para sua cara, vou olhar para minha lista de questionários e falar assim:
Por que você não fez os questionários? Você perdeu 5 pontos aqui, ó. Ao invés de 59, você ia estar com 64, aprovado. Então não vou te ajudar. Tá certo? Passei a mensagem, todo mundo entendeu? Tá? Tem data. Não adianta chegar na segunda-feira, minha internet quebrou ontem à noite, o que que eu posso fazer? Me ajuda? Eu pensei, ué, mas o questionário tem uma semana aí, você fazer? Tem uns que tem mais de mês que vão estar abertos lá para você, faça, não deixe para a última hora para não dar pepino para você. Combinado? Tá? Bem, então o que que eu vou fazer agora? Depois de todo esse pit story, eu vou falar disso aqui, ó. Deixa eu só ver se eu fotografei essa parte aqui, ó, do quadro. Então vamos lá, hein? Vou entrar no nosso grupo. Tá aqui. A última coisa é aquilo ali. Pronto, já fotografei, tá? As aulas, os quadros são fotografados e enviados para vocês. Então fica mais fácil de vocês acompanharem. O processo de produção dos gametas, a gente chama de gametogênese. Quem esteve aqui comigo hoje às 7 da manhã, viu que eu falei que hoje ia falar sobre gametogênese. Mas eu vou começar a falar só agora. O processo de produção dos gametas é gametogênese. Você tem a parte masculina, que acontece nos testículos. E a parte feminina, que acontece nos ovários. Que são chamados de gônadas, né? Gônadas masculinas, testículos, gônadas femininas, ovários. Bem, eu tenho um quadro aqui, ó. Começa aqui e termina aqui embaixo. Pronto. Certo? Aqui eu tenho a parte masculina e ali a parte feminina. Vamos começar com a masculina, que é a mais fácil. A parte de produção dos gametas masculinos se chama espermatogênese. Gametogênese é o processo em geral. Espermatogênese é o processo no homem. Ela começa, então, nos testículos, em células chamadas espermatogônias A. São as células de reserva, que vão estar sempre presentes ali, desde que eu nasci. Quando eu tiver 12 anos, quando eu tinha 12 anos, essas células começaram a se dividir, ficaram ativas, foram ativadas. E aí elas seguem se multiplicando, sofrendo mitose, a minha vida inteira. Até quando eu tiver bem velhão lá, aos 80, 90 anos. Quando o homem entra na andropausa, a menopausa masculina. Claro que depois dos 50 anos, elas vão começar a diminuir o ritmo delas. Mas cessar de funcionar, de serem ativas só quando eu tiver 80 anos ou mais, tudo bem? Então essas células vão sofrendo mitose, gerando células espermatogônias A. Elas geram uma célula igual também, chamada espermatogônia B. Qual que é a diferença da A para B? É que a B vai sofrer uma diferenciação, vai gerar uma célula chamada espermatócito 1. É o espermatócito 1 que entra na meiose 1. A célula que entra na meiose 1 é uma célula diploide, 2N igual a 46. Então vamos colocar aqui, ó. Espermatogônia A é 2N, espermatogônia B é 2N e o espermatócito 1 é 2N. Ele entra na meiose 1 e gera duas células. Lembra? Meiose 1 é reducional. Essas duas células são chamadas espermatócitos 2. São os espermatócitos 2 que entram na meiose 2. São células N, que vão produzir 4 células N, que são as chamadas espermátides. As espermátides depois vão passar por um processo de espermátide. A espermátide passa por um processo de diferenciação chamado espermiogênese. A espermiogênese vai gerar depois os espermatozoides. Tudo bem? Tá vendo? Na espermatogênese eu tenho dois processos, pelo menos. Três. Mitose, meiose e espermiogênese. Então, espermatogênese envolve mitose das espermatogônias A.
meiose das espermatogônias B barra espermatócitos 1. Né? Envolve espermiogênese, transformação das espermátides em espermatozoides. E se você quiser, envolve a diferenciação das espermatogônias B em espermatócitos. Então, o conjunto da obra a gente chama de espermatogênese. Dentro dela tem a espermiogênese. Cuidado com isso. Tudo bem? Eu não fiz nada até agora. Fiz alguma coisa de maravilhosa? Eu só dei nome. Eu estava falando até agora. A célula entrou na meiose 1. Eu posso dizer a partir de agora que o espermatócito 1 entrou na meiose 1, gerando duas células haploides, gerando dois espermatócitos 2, que vão gerar quatro células, que são as espermátides. Só isso que eu fiz. Tudo bem? Tranquilo? Tá? A gente deu nome aos bois. Vamos dizer assim. Agora, masculino simples. Vamos passar para o feminino. O feminino é igual ao masculino com diferenças. As diferenças estão ali. Tá? Primeira coisa, o processo se chama ovogênese ou ovulogênese. Ele se forma nos ovários. Ele ocorre nos ovários. A célula inicial é a ovogônia. Então, repara, ó, igual espermatogônia. Então, gônia, olha, o final é o mesmo. Você põe antes a palavra ovo. Tá? As ovogônias, ainda dentro do útero, ou seja, no período fetal, quando você está na barriga da sua mãe, elas deixam de ser ovogônias e viram ovócitos 1. Olha aqui, ó. Cito 1. Tudo bem? Mesmo sufixo, né? Tudo bem? As ovogônias é que vão entrar, desculpa, os ovócitos 1 é que vão entrar na meiose 1, igual no masculino, olha, aqui e aqui, tá? Só que aí tem um detalhe, assim que entraram na meiose 1, essas células vão parar o desenvolvimento delas. Essa parada é longa, então eu chamo essa parada, nome que eu dei. Tá? Você não vai achar no livro. Tá, Arthur? Não tem lá não, ó. Esse nome se chama paradona. É uma parada longa. Tá? No livro você vai achar essa paradona sendo chamada de dictiótero. Dictiótero. Cuidado, hein? Ela ocorre na prófase 1. Vocês lembram da prófase 1 que tem etapas? Seria o G0? Não, prófase 1. G0 é a parada quando a célula não entrou na intérfase. Aqui ela já está em divisão. Lembra da prófase 1? Você tem umas etapas que o professor ensina lá no cursinho que não presta para nada naquele momento. Serve para aquele conhecimento inútil que a gente tem que guardar para o vestibular ou para o Enem, né? Tem umas fases, umas etapas na prófase 1 com nome complicado. Aí lá no colégio, o professor virou professor de biologia meu, eu lembro da cara dele, até hoje, acho que se cruzar com ele aqui na rua, se ele aparecer na porta, eu sei. E olha que tem muitos anos isso, né? Chama Hércules, o professor. E o Hércules, um dia virou pra gente e falou assim, lá em Belo Horizonte, virou e falou assim, ah, tem um jeitinho fácil de você lembrar as etapas da prófase 1. Aí todo mundo, opa, legal. Lesipa Didi. Eu falei assim, hã? Lesipa Didi. Leptóteno, zigóteno, paquíteno, diplóteno e diacinese. Nunca mais esqueci. Lesipa Didi. Essa parada acontece entre o paquíteno e o diplóteno. Olha os nomes. Eu acho parecidos. Ela se chama dictióteno. Então a paradona se chama dictióteno. Então, resumo da história, o processo ocorreu enquanto você estava no útero da sua mãe, sendo gerado, menino. Quando você nasceu, você só tinha células
ovócitos 1. As ovogônias já tinham desaparecido. E todos os ovócitos 1 estavam na paradona, ou no dictiótomo. Assim você permaneceu toda a infância e na puberdade, quando o seu ciclo reprodutivo iniciou, vocês lembram? Na menarca, né, que a gente fala, né? Quando você teve a menarca e a sua reprodução começou, e assim ela vai até a menopausa, a cada ciclo, algumas dessas células que estão em paradona são reativadas. Em torno de 20 a 30 por ciclo são reativadas. O que, que elas fazem? Saem da prófase 1, vão para a prometáfase 1, vão para a metáfase 1, vão para a anáfase 1, vão para a telófase 1 e terminam a primeira divisão gerando duas células. Uma delas, a gente sabe, é fácil, é o ovócito 2. A outra célula se chama corpo polar 1, glóbulo polar 1, ou como eu prefiro, polócito 1. O que é o polócito 1? É uma célula de descarte de material genético. Vocês lembram que na meiose 1 você separa 23 cromossomos de um lado e 23 do outro? A mulher só quer usar 23. Os outros 23 ela não precisa. Então ela precisa jogar fora. Eles vão ser jogados fora nesse tal de polócito 1. Então a célula que vai seguir a divisão é o ovócito 2, que vai entrar na meiose 2. Lembra? Começamos, né? É diploide 2N, é diploide 2N, é haploide N. Essa célula entra na meiose 2. Só que ela entra na meiose 2, prófase 2, prometáfase 2, metáfase 2 e para de novo. Agora ela dá o que eu chamo de paradinha. Por quê? Porque é uma parada curta. O que, que vai acontecer com essa célula? Ela vai ser liberada pela menina e vai ser fecundada ou não. Se ela for fecundada, ela termina a divisão celular, olha lá, a fecundação, gerando uma outra célula, que é o óvulo, e um descarte de novo, ó, polócito, lembra? Polócito 2. Na segunda divisão, separação das cromátides irmãs. Ela vai usar só metade, as que estão no óvulo. A outra metade, ela tem que jogar fora. Então ela cria uma nova célula de descarte de material genético, que é o polócito 2. Tá? Resumo da minha história. Eu acabei. Resumo da minha história. Vamos lá. Você chamar o gameta feminino de óvulo está errado. O que, que a menina liberou para ser fecundada? O ovócito 2 e metáfase 2. Então o gameta feminino não é óvulo, é ovócito 2. Na espécie humana é assim. Tá? Em outras espécies pode ser diferente, mas na espécie humana é assim. Tá? É. Então o seu gameta feminino é o ovócito 2. Portanto você não tem ovulação. Você tem ovocitação. Que chique agora, hein? Na hora que você estiver aqui naquele papo lá na República, você pode dizer: ai, eu ovocitei ontem, né? Ai, eu liberei meu ovócito 2 hoje, eu estou naqueles dias, né? Tem que tomar meus cuidados. Quer dizer, olha só, hein? Seu status na República já vai subir, né? Porque você é uma pessoa poderosa, tá vendo? Tá? Então, o gameta feminino é o ovócito 2. E o processo de liberação do ovócito 2 é a ovocitação. Tudo bem, tranquilo? Vamos resumir a minha história? Aí eu tenho ela em 6 pontos. Começou no período fetal. Fez duas paradas. A paradona do dictiótomo e a paradinha na metáfase 2. Professor, por que período fetal? Acontece na barriga da mãe. A menina, quando a menina nasce, Arthur, quando vocês meninas nasceram, período fetal da pessoa. Então, quando as meninas nasceram, elas não tinham mais nenhuma ovogônia,
só ovócito 1. Tá? Porque o processo começou lá no período fetal. Então, começou no período fetal, fez duas paradas, a paradinha e a paradona. Gerou células com volume diferente. Essas células de descarte aqui, o colócito 1 e o colócito 2, quase não tem citoplasma. Então é só um núcleo com uma membrana plasmática pequenininha em volta dela. Porque elas são só para descarte de material genético. Tá? Tudo bem? O volume todo vai ficar no ovócito 2 e depois no óvulo. Tá? Bem, gerou só uma célula ativa. Estou colocando ativa na falta de um outro termo. Tá? Qual que é a célula ativa? O óvulo. Tá? Tudo bem? Só termina se houver fecundação. Portanto, se eu virar para você e falar, uma virgem, uma moça virgem, jamais produziu um óvulo. Estou falando mentira? Estou falando verdade, não é? Por que eu estou falando verdade? Porque para ela produzir o óvulo, ela tem que ter tido uma relação sexual para ter uma fecundação, não é? Certo? Do mesmo jeito, a menina lembrou uma coisa interessante, ela falou assim, mas isso, às vezes ela tem relação e não tem produção de óvulo. É verdade. Uma coisa não influencia a outra. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Ela pode ter relação sexual e não produzir o óvulo, mas para ela produzir o óvulo, ela tem que ter uma relação sexual. De um jeito normal, né? Não estou falando de fecundação. Fecundação in vitro. Tudo bem? Tranquilo? Entendeu? Posso dizer também que essa menina jamais produziu um ovócito 2 em anáfase 2. Não é? Por quê? Porque a paradinha se dá na metáfase 2. O que vem depois da metáfase 2? Anáfase 2. Então, para sair daqui e continuar, tem que ter a fecundação. Tudo bem? Tranquilo? Agora, é um processo cíclico. Tem fases diferentes. Nós, meninos, produzimos espermatozoides de uma forma cíclica, mas no conjunto contínuo. Ou seja, num local, se você for olhar um determinado local, ali a produção é cíclica. Mas se você olhar o túbulo seminífero, onde estão sendo produzidos espermatozoides, sempre tem produção. Então a produção de espermatozoides, de uma forma geral, é constante. Mas a produção dos gametas femininos é um processo cíclico, que tem fases, ok? Tudo bem? Tranquilo? Deixa eu olhar as carinhas. Deu para entender? Tá? O que que eu vou falar na aula que vem? Eu vou mostrar para vocês, até pedir para a menina me avisar, mostrar para vocês a estrutura dos túbulos seminíferos. Tá? A gente teria tempo até para mostrar isso hoje, mas eu prefiro seguir o mesmo andamento nas duas turmas. E na primeira turma, a gente gastou mais tempo na aula. Então eu prefiro mostrar tudo isso na aula que vem. Não me deixe esquecer, tá? Porque aí a gente volta nessa história, eu explico e mostro onde estão as células, o local delas, e a gente vê mais um modelinho. Outra coisa que vai faltar na aula que vem, que estava lá na aula, vocês assistiram, é o gráfico. Então eu vou mostrar aquele gráfico para indicar para vocês as alterações do conteúdo de DNA e na ploidia durante as fases da meiose. Combinado? Combinado? Tá? Então tá. Vou desligar, fazer a chamadinha para liberar vocês e me divertir com as minhas caixinhas ali.